Ela vai batendo, vai batendo. É o Galo Preto campeão, a montaria de Negão. É isso aí, Negão. Deus abençoe, parabéns. Aí o campeão aí mais uma vez, ó. Avante, Léo. Pô. É a campeã do desafio aí, ó. Que desaia com o correr a bola. Veterana ré, bateu uma pura nova. Oi?